eu gostaria de começar agradecendo as duas pessoas que entraram comigo, a minha mãe e a minha amiga Aline. Quando eu recebi um convite para estar aqui fazendo a reflexão de hoje, foi me dada também a honra, ao rio de honra até, de me convidar as duas pessoas e as convidei porque eu penso que todo aquele que caminha nos caminhos de Deus tem o seu fardo, a sua cruz mais leve, quando a gente pode contar com a família e com os amigos, mas principalmente com Deus. Obrigada. Todos nós sabemos que a igreja vive nesta semana que antecede a Semana Santa, a semana chamada Semana das Dores. É um tempo propício para a gente se aproximar mais de Maria e sentir quanta semelhança existe entre as dores que acometeram o coração de Maria naquele sofrimento tão grande do seu filho, que não é tão diferente das dores das mães do nosso tempo. E quando eu digo mãe, eu não estou excluindo a figura do pai, mas é porque mãe é algo muito forte, muito especial. E essa semana é dedicada às dores de Maria. Hoje, nós vamos meditar a quarta dor de Maria. Jesus encontra sua mãe no caminho do Calvário. E eu gostaria que a gente pensasse, que eu trouxe para a minha reflexão pessoal, para dividir com vocês, duas palavras muito importantes: o encontro e o silêncio. E para a gente começar essa nossa reflexão, vamos pensar no encontro, fazendo uma linha do tempo, traçando uma trajetória de tudo que a gente conhece sobre Maria e os seus encontros na Bíblia. Eu tenho certeza que, se eu perguntar aqui, no primeiro encontro de Maria, todos vão saber responder. O primeiro encontro foi quando o anjo Gabriel anunciou a ela que ela foi escolhida para ser a mãe do Salvador. E a resposta dela prontamente foi o sim. E ela disse: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a sua palavra. Maria foi alguém que viveu intensamente o projeto de Deus na sua vida, sem nem imaginar o que esperava por ela. Ela disse sim. Depois de estar grávida, Maria sobe as montanhas e vai ter um outro encontro. Ela vai ter um encontro com a sua prima Isabel. Foi um encontro feliz. Certamente elas se abraçaram. E naquele abraço acolhedor, Isabel reconheceu e admitiu: que alegria que a mãe do meu Senhor veio me visitar. E a resposta de Maria foi um canto magnífico, acima de tudo, um canto humilde, que ela reconhece que grande é o Senhor que fez maravilhas em seu favor. E aí, nos dias de hoje, eu fico imaginando que pureza a de Maria, que nobreza de caráter a de Maria, admitindo que o Senhor fez maravilhas em seu favor. E aí vem uma interrogação na minha cabeça, que certamente deve ter tido na tela, mas Maria sempre guardava todas as coisas no seu coração, meditava e confiava em Deus. No outro encontro de Maria, talvez o mais forte
foi no momento dela dar a luz, no momento dela encontrar nos seus braços o seu filho, o encontro, o primeiro contato com Jesus. E ela não teve um ponto de encontro digno para receber o Rei dos Reis. Ele nasceu numa humilde e pobre manjedoura. Ali já era um sinal de que encontro entre mãe e filho não seria nada fácil. E não foi. Mais tarde, Maria tem um encontro profético com Simeão, que desejava juntos, todas as brincadeiras deles eram juntos. Ficava
comandante falou: você está louco, você não pode ir. Ele teimou, insistiu e foi. Quando ele voltou, ele não trouxe o amigo nos braços, porque de fato o amigo havia morrido. Mas ele disse para o comandante: olha, embora o senhor pense que não, ele teve tempo de dizer algo mais importante. Eu tinha certeza de que você viria. E meus filhos, na situação da vida que for, nas fáceis, nas difíceis, nós sempre contamos com a presença da nossa mãe. Quantas vezes, quando se abre o horário da visita dos teus filhos, qual é a primeira pessoa da vida? Quem é aquela corajosa que jamais desiste, que jamais abandona? Esse exemplo de Maria é o que fala forte nos seus crentes. E que hoje, nessa quarta dor que a gente medita, vem dizer para todos nós: mães, talvez o juramento mais verdadeiro que a gente faz, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, mães, não desista do seu filho. Eu tenho. Louvado seja nosso Senhor Jesus. Amém. Seja agora e na hora de nossa morte.
glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre.